Como administrar um fórum? O fórum permite a interação e discussão assíncrona entre os participantes do curso, sobre determinado assunto. Veja como é a tela de configuração do fórum. Primeiro, insira um nome para o fórum. O item Tipo de Fórum possui quatro opções. Na opção, cada usuário inicia apenas um novo tópico, cada participante cria apenas uma discussão, mas todos podem responder livremente às mensagens, sem limites de quantidades. A opção, Fórum Perguntas e Respostas, permite que cada aluno possa ler as mensagens dos outros participantes somente depois de ter enviado sua primeira mensagem, podendo depois disto, responder às mensagens do grupo. Isto permite que a primeira mensagem seja original e independente. Na opção, Fórum Geral, os estudantes podem abrir um novo tópico quando quiserem. A opção, Uma Única Discussão Simples, permite que você crie apenas um tópico em apenas uma única página, que possibilita discussões breves sobre determinado assunto. Diferentemente dos outros tipos de fórum, a mensagem do tópico aberto será o texto que você escrever no espaço Introdução ao Fórum. No item Introdução ao Fórum, insira os objetivos da atividade e outras informações consideradas relevantes. Se a opção Sim for escolhida no item Obrigar todos a serem assinantes, todos os participantes receberão cópias das mensagens via e-mail. A opção, Monitorar a leitura deste fórum, permite que os usuários monitorem as participações dos colegas. Sempre que uma nova mensagem for postada, será mostrada uma informação de que existem mensagens que não foram lidas. A opção, Tamanho máximo do anexo, determina o limite de tamanho dos arquivos a serem enviados. O item Tipo de Agregação, permite determinar como a participação no fórum será avaliada. Se esta atividade valer nota, o próximo item será habilitado, para que você possa definir uma escala de 0 a 100. Desta maneira, cada mensagem do usuário poderá ser avaliada. Se for marcada a caixa de seleção do item, limitar a avaliação, deverá ser indicado o período que a atividade estará disponível para as postagens, apenas para as mensagens compreendidas neste arco de tempo. A opção Limite de Mensagens para Bloqueio permite limitar o tempo e a quantidade de mensagens que o participante poderá postar no fórum. As configurações comuns de módulos possuem o mesmo padrão das atividades anteriores. Quando terminar de preencher, clique em Salvar e Mostrar para visualizar o fórum. Na tela seguinte, clique em Acrescentar um novo tópico de discussão. Na próxima tela, preencha os campos Assunto e Mensagem. Para concluir, clique em Enviar mensagem ao fórum. Para participar do tópico, clique sobre o nome dele. Para responder a uma mensagem postada por algum participante, clique em Responder e preencha os campos da tela seguinte. Você também pode anexar arquivos, imagens ou outros tipos de arquivos nas respostas. Para concluir, clique em Enviar mensagem ao fórum. Outro detalhe a ser observado é a forma como você pode visualizar as mensagens encaminhadas ao fórum. Com este recurso é possível organizar as mensagens postadas, facilitando o acesso às informações. As formas de visualização são: mostrar respostas alinhadas. Esta opção exibe as postagens de modo hierárquico. As demais opções são autoexplicativas. Mostrar respostas começando pela mais antiga. Mostrar respostas começando pela mais recente. E listar respostas. Se você determinar que as mensagens postadas no fórum sejam avaliadas, faça a atribuição das notas em cada uma delas, e depois clique no botão Enviar as minhas avaliações recentes, para que as notas sejam salvas. É possível ainda transferir uma discussão para qualquer outro fórum aberto.
Este recurso dá flexibilidade ao usuário para canalizar melhor as discussões aos assuntos mais pertinentes ao contexto abordado.